Oi, gente, essa é minha cara sem maquiagem, tudo bom? Bom, preciso falar uma coisa pra vocês bem rapidinho. Saíram alguns vídeos novos aqui no canal e eu sou muito ruim de marketing, de divulgação e tal, então só agora no comecinho tô avisando pra vocês que saiu vídeo novo. Eu tô com mais olheira que o normal. Eu não tô conseguindo dormir esses dias. Eu tô super cansada. Tive 7 provas hoje. Enfim, eu faço medicina, né? Estudante de medicina não tem vida, né, gente? Isso não tem vida. Mas enfim, eu vou me maquiar logo pra não ficar muito tempo com essa cara aqui pra vocês, tá? Só queria avisar isso mesmo, que tem vídeo novo e que hoje a stream é bem rapidinha, que é só pra fazer essa maquiagem maravilhosa, que vocês vão ver que transformação que é, né? Porque olha a cara que eu tô, meu Deus do céu. Mas enfim, é isso, tá? Então vamos embora. Vou colocar umas musiquinhas legais aqui pra vocês e vou ficar conversando com a galera do chat, tá bom? Eu vou fazer o seguinte, vou colocar meu cabelo pra trás. Assim. E vou. Depois eu levanto e mostro meu look, tá? Depois que eu terminar a maquiagem. Vou colocar meu cabelo pra trás e vou colocar o fone assim. Senão eu não consigo. Ah, cadê? Assim. Tá legal o fo... ah, a voz? Vê aí, por favor. Senão eu não consigo me maquiar, tá? E eu também não queria deixar o microfone aqui na mesa. Tá dando pra escutar? Tá sem maquiagem. Sim, eu tô sem maquiagem. Vocês acham eu bonita sem maquiagem? Beleza. Vou acreditar. Eu vou acreditar. Eu vou fingir que eu acredito, entendeu? Porque eu sei muito bem que, né? Enfim, vamos lá. Vamos começar. Esse negócio tá me incomodando pra caramba. Preciso colocar o microfone aqui. Vai sair pra onde? Eu só vou ver Gustavo. Eu vou sair daqui. A realidade é, gente, não tem nenhuma pessoa que vem me buscar, nem nada. A realidade é, eu vou terminar de me maquiar, vou atravessar a faculdade, vou pegar um ônibus do outro lado da faculdade e vou pra casa do Gustavo. Aí a gente vai comer alguma coisa e depois ele pede um Uber e eu volto. Mas pra eu não deixar de fazer stream, então eu abri stream pra vocês aqui, entendeu? Enquanto eu me maquio e... Enfim, é isso. Tá bom? Você me ajuda de qualquer jeito. Me ilude que eu gosto. Me ilude mais, por favor. Vamos lá, né? Eu não tenho muitas maquiagens, mas o que eu tenho é o necessário. Obrigada, Espartano. Valeu. Oi, Mineiro. Oi, Chucrute. Chucrute, meu filho. Pode usar lá aquela conta, tá, meu bem? Pode me ajudar aí, tá? Enquanto eu tô estudando pra faculdade. Hello, sou saudade de você. Oi, cachorro. Olá. Vamos lá, gente. Primeiro, antes de tudo, eu passo essa aguinha aqui no rosto. Só que eu não vou passar agora, porque senão eu vou ter que ficar no ventilador secando ela. E eu não tenho tempo pra isso. Então, o que eu faço sempre antes da maquiagem, eu passo esse hidratante. Há algum tempo atrás, eu mostrei pra vocês, pra quem me acompanha no Instagram, eu mostrei pra vocês. Eu vou tirar essa porra aqui, peraí. Deus do céu! Não consigo ficar com esse negócio. Pera aí. Bom, assim tá melhor? Vê se tá conseguindo escutar. Não sei. Ainda não resolveu o problema. Boa noite, Duque. Bem discreto, né, criatura? Sim, minha filha. Eu sou muito discreta. Olha, então, no Instagram eu falei pra vocês, eu não sei quem me acompanha no Instagram, mas há algum tempo atrás eu falei que eu tinha achado um hidratante que melhorou muito, tipo, minhas espinhas, cravos, essas coisas. Se vocês olharem, meu rosto não tem mais espinha e nem cravo. Eu tenho muito pouquinho aqui assim. Meu rosto só é vermelho mesmo e tem umas manchinhas de espinhas anteriores. Só. Mas era esse aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Da Tracta. Eu não sei se vocês conhecem, mas homem também pode usar, tá? Eu fico passando em Gustavo também, pra ele não ficar mais com cravo. Porque cravo passa, não sei se vocês sabem, né?
Quando você tá namorando ou ficando com alguém que tem muito cravo e muita espinha, depois de um tempo você começa a ficar também. Ninguém sabia disso aí no chat, né? Oi, Kila! Ui, tem um negócio preto aqui. O fone tá descascando, gente, olha. O fone tá descascando. Também nesse calor da porra, quem aguenta? Se eu fosse um fone, eu também não aguentaria, não. Óleo de pérola? Não. Tá, aí depois que eu passo a base, tem que fazer ela secar, né? Vocês estão me escutando? É porque eu tô com medo de vocês não me escutarem. Vocês estão me escutando direitinho? Se tiver, fala sim! Tá. Aí agora eu passo a base. Eu vou passar uma base. Eu passo essa base aqui. Mas na verdade eu vou passar o corretivo, porque eu tô com muita olheira, tipo, fora do normal. Eu não sou de ter tanta olheira, mano. Mas também não tô dormindo nada, tá ligado? Não dormi nada, nada, nada. Vou passar um corretivo. Passar um corretivo básico, bafônico. Não sabia que cravos e espinhas são contagiosos. Não, é porque, tipo assim. Peraí. É porque, tipo assim, os cravos, alguns são por comichão, né? Que é um ácarozinho. E outros são por acúmulo de sebo da pele mesmo, tá ligado? E os que são por comichão, a gente nunca sabe identificar qual dos dois é, entendeu? E os que são por comichão, eles transmitem sim, tá? Olha que maravilha. Meu olho ficou minúsculo, né? Olha, meu olho ficou pequenininho. Tá, aí depois que eu faço isso. Ai, tô gosto. Aí fica bem irregular, né? Beleza. Aí depois disso eu passo a base. Fazer assim que é melhor. Seu namorado já te viu sem maquiagem? Sim, ele prefere minha cara sem maquiagem, por incrível que pareça. É porque, tipo, nessa câmera aqui parece que minha cara, sei lá, é de algum jeito que não é na realidade, assim, sabe? Tipo, pessoalmente, eu sem maquiagem, eu não tenho todas essas imperfeições. Tipo, isso aqui vermelho que tá aparecendo na câmera não aparece pessoalmente, tá ligado? Mas essa câmera, ela mostra tudo. Ela mostra até o que você não vê pessoalmente. Entendeu? Então, tipo, na câmera parece que minha pele é muito mais imperfeita do que ela é pessoalmente, entendeu? E aí, né? E aí, tipo, minha pele é um pouquinho desregular, porque na testa ela é um pouquinho mais bronzeada, porque por causa do sol, logicamente, porque eu moro em Recife, né? E o resto é mais branquinho, tá vendo? E aí você passa uma base pra poder a cor da testa ficar igual à cor do queixo, por exemplo, entendeu? Só pra regular, deixar igual a cor do seu rosto. Bem basicona, né? Comichão e coçadinha. Quê? Comichão e coçadinha. Como assim comichão e coçadinha? Não tô vendo nada de imperfeito. Eu tô vendo. Eu tô vendo. E, tipo, muita gente acha que as pessoas se maquiam muito por causa dos outros e blá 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 e tal. Tipo, eu
gosto de me maquiar, tipo, muito, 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 porque eu não quero olhar no espelho e ver que eu sou uma pessoa feia, entendeu? Sei lá, eu acho que eu sou um pouquinho traumatizada com minha infância, mas... E minha transição da adolescência também, que foi bem horrível. Bom, agora eu tô um pequeno Gasparzinho, né? Um pequeno Gasparzinho, mas quem assiste minhas streams sabe que no final dá certo, né? Tá, aí ficou até um pouquinho desregulado, tá vendo? Beleza. Aí o que, que eu faço agora? Eu faço a sobrancelha logo, mas eu vou fazer agora. Não, acho que eu vou fazer assim. Fazer logo a sobrancelha. Eu vou fazer igual como eu maquio sempre pra fazer stream, entendeu? Sempre. Eu sempre faço a mesma coisa. Caramba, eu vou pedir pra minha namorada pra aparecer sem maquiagem pra ver se é bonita mesmo ou se é propaganda enganosa. Mas eu não acho que eu seja propaganda enganosa, tá ligado? Por quê? Se eu fosse propaganda enganosa, né? Acho que meu namorado já tinha me largado. Não é não? Mas você namora quanto tempo, Kila? Quanto tempo você namora pra poder agora dizer que acha sua namorada propaganda enganosa? Ah, comichão. Não é comichão. Eu falei errado. O poder de uma sobrancelha bem feita, né? Eu preencho a sobrancelha. Preencho não, né? Pinto ela de marrom. Olha a diferença que dá. Suzana não. É porque, tipo, eu fico com dó de pagar 15 reais pra ficar pagando todo mês aquela renda, sabe? Porque se você faz renda na sobrancelha, fica muito bonito. Tipo, ela fica dessa cor sempre, tá ligado? Você não precisa ficar fazendo a sobrancelha. Sei lá, eu acho legal. Não fique entediado, baby. Não fique entediado, entendeu? Porque isso aqui é difícil, entendeu? São as blogueiras que têm uma pele perfeita que aparecem sem maquiagem na internet, assim, né? Ou as pessoas destemidas, que nem eu. Tá, ainda tô um papel. Ainda tô um papel feliz e cansada. Nossa, tô muito cansada, sério. Tô muito cansada. Tipo, muito cansada. Você tem noção do que é cansada? Pronto, você não tem noção. Porque o que você imagina que é cansada, eu estou pior do que cansada. Pra eu estar aqui de pé, eu tomei uma xícara de café, gente. Café não, é que eu tomo cappuccino, né? Aquilo, e nunca vi a sua namorada. Meu Deus, um ano que você tá namorando, nunca vi sua namorada sem maquiagem. Gustavo me viu sem maquiagem no outro dia que a gente se conheceu.
Queria uns beijos nessa boca aí, top aí. Até parece, né, amigo? Gustavo se apaixonou à primeira e à segunda vista. Cara, quando o Gustavo me conheceu, ele já falou isso, já, pra mim. Quando ele me conheceu, ele achava que eu era uma dessas meninas que é papa pro play, sei lá como é que se fala. Dessas meninas que ficam com um monte de cara da internet pra ficar famosa, sabe como é que é? Pronto. Aí ele achava que eu era uma dessas quando ele ficou comigo. Aí no outro dia que ele começou a me conhecer e tal, né, viu que, né? No outro dia que a gente ficou, aí ele deu aquela chance, sabe, de me conhecer ao invés de me julgar, né? Porque todo mundo começa a achar um monte de besteira da internet, que não é verdade, enfim. E aí ele disse que no outro dia ele se apaixonou por mim. Tipo, ele já tava apaixonado por mim, mas ele não queria ficar apaixonado por uma menina que estivesse só por interesse por ele, entendeu? Tivesse com ele só por interesse. Ele disse que gostou de mim de primeira, assim. E aí, e eu, tipo, fiquei doidinha por ele, né? E aí, ele me deu a chance de me conhecer, vamos dizer assim. E aí ele passou 3 dias e ele nem lembrava nem de celular, velho. Ele passou 3 dias na minha casa no ano passado. Ano passado? Não, ano retrasado, né? Em agosto de 2016. Ano retrasado. Aí ele passou 3 dias lá em casa e, tipo, sumiu da internet, sumiu, não falou mais com ninguém, nem avisou pros pais que estavam lá comigo. E... Foi em julho do ano, 2016. E aí ele, tipo, viu eu, né? Tipo, ele me conheceu de verdade, sem ser assim pela internet. E aí depois ele ficou conversando comigo que a imagem que eu passava, né, às vezes na internet, não era nem metade de quem eu era, tá ligado? Que eu deveria passar a imagem de quem eu sou e não do que eu tava passando antes. Porque... Aí ele começou a me elogiar, né? E aí eu sei que muita gente me enxerga, ao invés de enxergar só uma menina bonitinha na câmera. Eu sei que muita gente me enxerga, enxerga a Suzana, sabe? Mas tem ainda muita gente, que só olha pra minha cara e começa a me julgar, sabe? Como se eu fosse a pior pessoa do mundo. Mas não. Enfim. Aí a gente conversou bastante e tal. E nunca mais a gente saiu, deixou de ficar junto. Nunca mais. É tenso, né? Início de relacionamento, porque você tem que provar pra outra pessoa que você é você, sabe? Que não é uma imagem que ele criou na cabeça. Mas graças a Deus tá tudo certo. Tá tudo certo. O paizão aprovou de primeira, sim. Ou chamou o baiano pra comer minha carajé quente com doce de lado. Não, eu não. Nem que ele se achava, tá ligado? É porque, tipo, todos os pro players acham que... Nem que acham, tá ligado? Na internet já tá difundido isso. Que tem muitas minas que se utilizam da fama alheia pra ter fama, tá ligado? Não é nem só com cara pro player ou alguma coisa do tipo. É tipo com fazendo barraco. Aí se utiliza do barraco pra crescer também, pra ganhar seguidor, entendeu? Eu nunca me envolvi em barraco. A galera que fica brigando comigo aí pela internet e falando merda de mim. Mas eu não. Se você pode catar aí. Eu nunca fiz barraco com ninguém. É sempre eu tô na minha, fazendo a minha stream ou fazendo as minhas coisas. E vem alguém e começa a falar alguma coisa, tá ligado? Do nada. Como se eu tivesse tempo pra barraco, né? Pronto. Aí, tipo, como eu passei a base, aí agora eu desenho meu nariz. Eu desenhei meu nariz, tá vendo? Aí fica muito marcado, fica feio. Então o que eu faço? Eu pego o dedo e desfaço isso assim, de leve. Entendeu? Aí fica bem sutil, fica bem levinho.
Fica só o contorno do nariz mesmo certinho, tá vendo? Beleza. Olá, Alex. Queria eu ser gostosa, viu, meu querido? Queria eu ser gostosa. Um dia eu chego lá, né não? Mó viagem isso. É mó viagem, mas infelizmente existe, gente. Ui. Tá. Aí depois disso, o que eu faço? Minha cara ainda tá branca e não vai ficar assim, logicamente. Já fiz nariz. Nanana. Eu tô maquiando como se eu fosse abrir stream normal, tá, gente? Eu faço isso aqui antes de abrir stream. Aí eu venho com isso aqui e passo. E passo um blush. E meu blush já tá acabando, ó. Mas eu passo um blushzinho assim, ó. Que bonitinho que fica. Olá, Rada. É por isso que mulheres demoram tanto pra sair. É, claro, né, meu bem? Pra ficar princess pra vocês, homens. Na verdade, eu fico mais pra mim. Porque eu me sinto super confiante quando eu tô maquiada, sério. Quando eu tô maquiada, eu me sinto poderosa. Quando eu não tô maquiada, eu fico muito insegura, eu fico morrendo de vergonha do meu rosto sem maquiagem, porque eu sou muito branquinha e faz um contraste imenso, sabe? Principalmente quando eu fico sem dormir, né? Quando eu fico sem dormir, pelo amor de Deus, segura o capeta de olheira que eu fico. Pera aí, calma, deixa eu fazer um negócio no olho, tá? Meu Deus. Olha, consegui de um lado. Agora vamos pro outro lado, né? Consegui de um lado. Vou te chamar só de poderosa. Live de maquiagem é foda. Minha esposa acabou de passar a máscara de argila na minha cara. Adorei a sua esposa, Carlos. Diga pra ela que eu sou a fã dela. Sério, véi. Eu faço isso em Gustavo, tá ligado? Tipo, eu tô usando alguma coisa, sei lá, hidratante, por exemplo. Eu pego um hidratante e passo nele. Eu faço, amor, você vai tomar banho agora? Vou tomar banho agora. Aí ele pega, vai tomar banho. Quando ele chega, peraí. Aí começa a colocar hidratante no rosto dele, tá ligado? Oi, Gabis, tudo bom? Suzana é a mais gata que já vi na vida. Eu sou nada, tá doido. Peraí, deixa eu fazer aqui. Conseguimos fazer uma maquiagem? Conseguimos. É engraçado, né? Porque meu olho, ele é um pouquinho pra baixo, assim, não sei dizer. Não sei dizer. Mas o meu olho, eu gosto do meu olho. Porque ele é diferente, sabe? Sei lá, não sei dizer.
Agora, ó, o que a gente vai fazer, né? A gente vai pra máscara de... Não, antes da máscara de cílio, a gente vai colocar o pó, porque eu ainda tô branca, né? E aí vocês devem estar, tipo, por que que ela tá tão branca? Meu Deus, ela vai sair assim. Então a gente vai fazer, colocar o pó, né, pra assentar tudo isso. Pronto, aí com o pó eu não fico tão branca, tá ligado? Com o pó eu não fico tão branca. Mas depois que finalizar o rosto, vocês vão ver que fica tudo bem harmônico e fica muito, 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 muito legal. Bem legal. Tá, aí a gente vai pra máscara de cílios. Pra quem é menina aí no chat, não sei se tem mulher aí no chat, mas tudo bem. Eu uso essa aqui da Ruby Rose. É uma nova que saiu. Eu uso essa rosinha aqui. Sei lá, ela é mais potente, sabe? Não sei falar. Tá no grupo do Zap? Meu grupo do WhatsApp, eu acho que, tipo, é o grupo dos meus amigos, tá ligado? Porque eu não falo mais em nenhum grupo. E, basicamente, o que acontece? Eu falo no grupo do WhatsApp, leio o grupo da sala do importante e respondo quando alguém fala comigo no privado. Mas eu tô evitando mais de responder, porque como eu não tô tendo tempo, então eu evito responder uma pessoa e deixa de responder outra pessoa. Tanto que por isso que eu não tô mais batendo papo com vocês no Snap, nem no Instagram. Às vezes eu bato papo com vocês lá no Twitter, então quem quiser conversar comigo, falar alguma coisa, me segue lá no Twitter, tá? É Vênus TV também, é igual aqui, ó, do YouTube, tá vendo? E se inscreve também aqui no canal, né? Pra você não perder os vídeos aqui. Aqui no YouTube tem stream dia de segunda e sexta. Não teve ontem, porque hoje de manhã, de 7h30 da manhã, eu tive 7 provas. Então, tipo, não tinha como... Opa, filho. Não tinha como, né? Eu fazer stream ontem, né? Se eu quisesse zerar a prova de hoje, talvez. Aí ia me aventurar, né? Me aventurar na pessoa. Né? Quantos produtos eu usei? Conta aí, gente. Eu passei o hidratante, depois o corretivo, depois eu passei a base, depois eu fiz a sobrancelha com a sombra, né? Eu não tô contando não, só tô falando o que eu usei, tá? Depois... fiz o contorno do rosto... Aí com o mesmo contorno, com o mesmo produto, eu apliquei na pálpebra dos olhos, né? E aí depois disso, eu coloquei o blush, né? Aí depois delineador, pó e agora o rímel. Essa porra desse rímel demora mais, entendeu? Porque tem que colocar várias camadas pra poder ficar com um cílio bonito. Pelo menos eu acho mulher com um cílio bonito, assim. Eu, pelo menos, acho que fica muito bonito em mim. Ai, ai, ai! Ai! Ai, entra no meu olho, entra no meu olho! Ai, caramba! Não! Ai, caramba!
cega, gente. Eu vou fazer o resto da live assim, tá? Tá doendo pra cacete. Borrei minha maquiagem inteira, mas tudo bem. Vai te se fuder! No meu olho. Ui, vai tomar no cu, velho. Meu olho tá ardendo. Puta merda. Ai, vamos de novo. Puta merda. Eu acho que eu perdi metade da minha visão com isso. Mas a gente é mulher, né? Não pode desistir. Não pode ficar com a maquiagem borrada. Eu tô limpando minha maquiagem com... Ai, meu Deus. Eu tô limpando minha maquiagem com meu lençol. Tá tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Não é mesmo? Tudo bem. Tá tudo bem. Pra quem ainda não sabe, saiu vídeo novo, tá? Saiu vídeo novo e pra quem tá interessado a me conhecer mais, saiu o... Também tem vídeo aqui no canal. Eu 20 coisas preferidas. Que aí eu falo um pouquinho sobre mim e tal, e tal. Pra quem quiser mesmo conhecer-me. Quem é esta? De onde veio? Do que ela se alimenta? Que espécie é esse animal? Maravilhoso que está passarinho, masculinamente perfeito. Ai, minha maquiagem ficou toda cagada. Ai, tu vai no cu, hein? Tu vai no cu, hein, amiga? Passa meia hora pra se maquiar, pra fazer cagada no final. Meu Deus, meu cílio gruda tudo. Dane-se, vai ficar assim agora. Foda-se que vai ficar assim. Vai ficar assim, vai ficar assim. Ai, vamos lá, vamos para o batom. O batom. Qual batom que combina com essa make? Não sei, qualquer um, né, amiga? Vamos passar... Deixa eu ver. Os batons. Vamos passar... Esse. Talvez fique bom. Não, acho que vou passar um vermelho, né? Vermelho vai ficar mara. Fica maravilhoso. Batom vermelhinho. Oi, amigo, tudo bom? Quer namorar comigo? Brincadeira.
E aí? Tá legal? Bom, esse é o resultado final da maquiagem, às 7h30. Eita. Já são 7 da manhã e eu não dormi quase nada. Ah, falta o iluminador. Cara, tem que ser eu pra fazer cagada, né, mano? Já são 5 da manhã e eu não dormi quase nada. Só pensava que iria se casar. Gente, eu não tô acreditando que eu vou começar a live com aquela cara, né? E terminar com essa. Eu acho que vou fazer uma Tumblr legal. Quer dizer, o Thiago vai fazer. Thiago, tira um print aí, por favor. Obrigada. E coloca e faz logo a Tumblr de antes e depois, entendeu? Tipo. Peraí. Deixa eu fazer uma carinha bonita. Conhece esse brega, Abner? Boa! Bom, galera, deixa eu falar uma coisa pra vocês. O vídeo vai chegando aqui no final. Então, eu acho que meu namorado já me viu tanto de maquiagem assim pessoalmente, tá ligado? Porque aqui pessoalmente, meu Deus, não tem nenhuma imperfeição, tá ligado? Tipo, maquiada, né? Porque sem maquiagem, meu amor, né? As coisas são um pouquinho difíceis. Pode molhar? Até pode molhar, sim. Tipo, se eu usar, por exemplo, essa paradinha aqui e molhar, tá ligado? Que isso aqui é uma água termal. Não, a maquiagem não vai sair derretendo, entendeu? Só que eu não vou molhar agora porque eu acabei de fazer maquiagem, né? E dinheiro não cai em árvore e vocês também não estão doando, né? E aí complica isso aqui, né? Complica. Complica. Porque quando acaba isso aqui, eu uso todo dia essas maquiagens, essas mesmas maquiagens. Eu uso todo santo dia pra fazer stream pra vocês. E aí, quando acaba, eu tenho que repor. E aí, ó, fode meu orçamento, entendeu? Eu não consigo pagar as contas, tal, tal. Então vai lá, ajuda essa sua aí. Dou 10 conto aí no mês, velho. 10 conto no mês, isso já ajuda pra caramba, entendeu? Mas enfim, deixa isso pra amanhã, né? Amanhã tem live normal, tá? Amanhã tudo certinho. E. É isso. Peraí, um segundo. Fica aí na linha, tá? Fica aí na linha.
Porque eu nunca acho uma posição pra tirar um print pra colocar lá no Twitter. Meu Deus. Tô tentando tirar um print pra colocar o depois lá no Twitter, entendeu? Só que tá muito difícil. Muito difícil. Cadê o print daqui? Tirei um print aqui, vamos colocar lá, né? Antes e depois. Aquele negócio, né? Particularmente, muita gente adora antes e depois, né? Pelo amor de Deus, como que pode? A pessoa tentando ficar perfeita pra sua filha. Ou não, né? Sei lá. Essa menina ideia. Cadê? Ctrl X. Ctrl X. Não salvar. Meu Deus, tá na Disney. Oi, tudo bem, Renizeira? Tudo bom? E o modelo, man? Faz tanto tempo que eu não pauso, gente. Pra fotos e tal. E fazer books e books. Muito legal, velho. Sério, eu gosto de ficar tirando foto e ficar passando no Instagram, tá ligado? Mas é a vida, né, meus amores? É a vida. Tá na Disney? Adoro. Adoro durante. Antes e depois. Tem um defeito na sua boca. Qual? Não sei qual é. Olá, Alessandro. Olá. Gente, se inscreve aqui no canal e tem vídeo novo, hein? Só pra avisar mesmo. Só pra Nossa, ficou ridículo! Ficou muito feio, meu Deus! Misericórdia! Como vocês deixam tirar um sprint assim, misericórdia? Misericórdia! Vamos tentar de novo. Olá, olá, Gabriel! Tá longe da minha. Fra, fra, fra. Concurso da PM vai fazer? Eu não. Boa noite, manto sagrado! Boa noite! Olá! Su, em julho, vou para Vitória, para a casa do meu tio. Eu acho, ainda mais provavelmente. Eu acho, né? Provavelmente. Mas eu vou assistir as lives, mas vou passar menos tempo, porque tenho que passar mais tempo com eles. Ah, tudo bem. Tá tudo tranquilo. Suzana, você gosta de gatos? Eu adoro gatos. Para quem não sabe, eu criava vários gatinhos na minha casa antiga, mas quando eu vim morar aqui, impossível, né? De coisar. Peraí. Cadê? Tirei outro print pra ver se dá funciona dessa vez.
Será que funciona? Acho que não. Eu faço um bico de pato nojento. Para de com isso, Zana. Porque, tipo assim, eu tô tirando foto. Ai, eu não sei se vocês fazem isso, mas tem vezes, porque, tipo, minha boca é meio grande. Não sei se vocês sabem. Vocês já repararam esse detalhe em mim, né? E aí, ao invés de, tipo, fazer um sorrisinho normal. Não, eu fico fazendo uma boquinha meio que, tipo assim, ó. Sabe? E aí, às vezes, na foto fica horrível. Eu estou indicando o seu vídeo do OBS. Obrigada, Manto. Valeu. Pede pra galera se inscrever aí no canal. E saiu o vídeo novo pra quem tem algum amigo que tá fazendo concurso público, tá fazendo vestibular pra medicina, direito, engenharia, sei lá o quê. Manda o último vídeo que sair aqui no canal pra essa pessoa, tá ligado? Que pode ajudar muito, tá ligado? O seu amigo, o seu parente, o que for. Isso pode ajudar muito. São algumas dicas que eu usei pra passar em medicina aqui na Federal. E minhas notas foram muito altas. Então, assim, isso pode ajudar muito essa pessoa, entendeu? Que você vai mandar o vídeo, tá? Pede também pra se inscrever aqui no canal, porque, né, a Sossô aqui se esforça tanto pra fazer os vídeos pra vocês. Dá o help aí. Tá bom? Tá, vamos tirar outro print aí, tipo, tentar pela 30ª vez. Vamos tentar tirar outro print. Pra quem quiser ver o print, vai lá no Twitter, tá bom? Segue lá no Twitter. Twitter é igualzinho aqui, ó. Ó, ó, ó. Por quê? Um olho meu parece ficar menor que o outro. Ficar assim de frente que parece mais simétrico. Né não? La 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 la. Tirei outro print, mas agora é mais extrovertido. Ai, meu Deus. Sério, eu tenho uma doença mental chamada pessoa que gosta de tirar foto, entendeu? Que aí depois ela não se decide que foto ela vai postar. Ai, isso acontece tanto comigo. Acontece com vocês também? Estou indicando o seu vídeo do OBS. Só pode fazer um sobre o melhor justifique no áudio. Quê? Eu estou indicando o seu vídeo do OBS. Se puder fazer um sobre um melhor ajuste no áudio. Ah, ajeitar o áudio no OBS? Eu posso fazer isso. É porque você queimou o outro olho no rímel. Ah, é. Tem alguns problemas, gente. Sério, tem alguns problemas. Às vezes eu não sei se vocês gosto de mim, eu me assisti porque tem pena de mim, por eu ser tão atrapalhada e tão demente, às vezes, sei lá. Às vezes eu acho que eu tenho um problema. Verdade. Por quê? Porque eu não sei. Não sei mesmo. Vou colocar Zazazazá 1, 2, 3. Vou colocar Zazazazá. Salvar. X. Aí agora o outro. É cortar. Meu Deus, eu sou muito especialista. Eu tiro print no teclado e coloco num PowerPoint. Num PowerPoint, ó. Num Paint. Porque eu sou muito profissional, entendeu? E aí profissionais usam Paint. Ô, gente, vocês sabiam que saiu um novo Paint? Que ele é todo 3D e tal. Vocês sabiam disso? Quem não sabe, procura saber aí, porque é muito da hora, velho. É de verdade. Tô tirando não. Dessa vez não. Tem um Paint que saiu aí que ficou bem legal.
Eu nem sei mexer, porque eu sou meio. Como é que chama? Arcaica. Tipo assim. Eu pego. Aí eu tenho que mexer com a internet, certo? Porque eu trabalho com internet. Beleza, certo. Tranquilo, tranquilaço. Aí eu pego. E ao invés de poder fazer as coisas, né? Eu vou, chego, faço. Não, eita, saiu uma novidade e tal, tal, tal. E blá, blá, blá. Aí eu faço o quê? Por favor, Thiago, me ajuda aqui. Porque eu não tô sabendo configurar essas caras dessas pucetas. Aí ele vai lá, procura como é que é. Que faz as coisas com um programa novo. Ou alguma coisa do tipo. Peraí. E aí ele vai e me explica e eu faço, ah, sim, nossa, como eu sou tecnológico agora, aprendi. Mentira, não aprendi não, quem aprendeu foi o Thiago e ele me explicou, entendeu? Bem assim que eu me viro. Ah, é a primeira vez que vejo alguém brigar com o ventilador e perder. Ah, do meu, olha, aqui ainda tá roxo e a minha bunda ainda tá roxa também. Eu meti a bunda e o braço no ventilador. Só que o braço eu meti na semana retrasada e a minha bunda meti no ventilador sem querer e foi semana passada. Ai, meu Deus. Bom, galera, então foi isso, tá? A stream de hoje. Eu sei que não teve muita coisa, né? Eu só fiquei conversando aqui com vocês basicamente, fiz essa maquiagem. Pra quem gostou, deixa seu curtir aqui embaixo na live, tá? Pra quem não sabe, aqui no YouTube você pode dar like, que ajuda bastante aqui a Sussu, tá bom? E até amanhã. Hoje não tem mais lives. E amanhã tem live mais de jogo, tá bom? Hoje não teve, mas amanhã tem. Ok? Ok. Porque eu sei que muita gente que me assiste gosta mais desse jogo, né? Então, é isso. Tá bom? Não se esquece, tem vídeo novo. E não deixa de se inscrever aqui no canal. E dá o seu joinha aqui na live. Que aí ajuda eu. Né? Passei 300 milhões de horas aqui fazendo essa maquiagem. E comecei a live de cara lavada, né? Eu mereço um likezinho. Bom. Vou lá. Chucrute, né? Chucrute, faça a sua parte. Como subscribe, lindo, maravilhoso. Entendeu? Só, né? E é isso. Tá? Quase esqueci do like. Deixa o like. Bom, pra quem quiser mais informações sobre mim, segue nas redes sociais. E tchau. Beijo.